pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vem comigo jogar 99 noites na floresta. Mas antes de começar o vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e aperta o sininho pra perder nenhum vídeo novo. Então bora lá começar comigo, se não quiser é problema seu, brincadeira, né? Ó, gente, acabei de entrar aqui, agora bora lá pegar madeira. Então vem comer agora, vou pegar madeira, né? Deixa eu pegar madeira aqui, deixa eu botar o celular. Ai, desculpa, gente. Bora lá. Pegar aqui meu machado velho. Peguei, botando saquinho, porque é mais rápido. Tá na loja. Vou levar esse aqui também na mão. Planta. Bora botar madeira. Vamos comer! Deixa eu botar isso aqui. Pra pegar mais madeira. Calma aí, gente, que eu vou ajeitar vocês. Oi, gente. Não peguei madeira, mas tô mostrando pra vocês aqui, ó. Coisinha de fome. Então, bora lá, né? Pegar madeira, porque esse é o objetivo, gato. Bora lá. Mostrar aqui vocês. Eu pegando a madeira. Toque, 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 toque. Tac, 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 tac. Eu tô mostrando vocês, eu não sei. Não sei. Cadê minha madeira? Nossa, gente, não saiu madeira. Só saiu plantação. Vou mostrar aqui a vocês. Ó, minha madeira, tipo, ficou bugada e a noite já tá se aproximando, gente. Deixa eu botar aqui pra plantar. Ai, gente, eu vou comer. Não pode ir perto do fogo. Acho que tá meio longe, né? A madeira lançou 100%. Gente, cadê meu grupo? Não sei onde foi meu grupo, foi se meter. Mas eu acho que eu vou... Ai, meu grupo tá aqui. Eu ia procurar negócio. Ah, tá aqui. Gente, eu acho que eu vou fazer um mapa. Mapa de 3 bandeiras. Vou pegar aqui minhas madeirinhas. Saco velho. Já fizeram. Perfeito. Então, eu vou botar esse aqui. Eu não peguei madeira à toa, né, gente? Eu vou pra botar no fogo. Que eu que não botei à toa, tá? Eu mesmo que não peguei madeira à toa. Emília Manoeli. Eu mesma não. É isso. Eu acho que eu vou construir uma coisa, né? Vou ver o que eu posso construir aqui. Parafuso. 12 madeira. Gente, eu acho que eu vou procurar baú. Tô procurando aqui do mapa, né? O mapa sempre vai ajudar a gente. Tá mandando pra mim ir nessa direção para mim pegar o baú. Gente, não tô conseguindo. Olha só,
a minha situação. Eu fico rodando, é muito difícil. Ó. Tá vendo que tá aqui? Morreu já o menino ali. Ó. Tá vendo? Tá muito difícil. Tá aparecendo que é dessa direção. Então, bora para essa direção, não é mesmo? Ah, gente, eu vou ter que procurar baú sozinha, que eu tô indo lá pra... Tô indo lá pra... sei aonde. Que eu não tô literalmente conseguindo. Vou ter um parafuso ali, porque assim eu posso construir, tipo, uma geladeira. É muito importante. Eu tô indo pra essa casinha aqui, ó. Gente, eu não tô correndo porque eu não quero. Mas, ó, tô indo pra essa casa pra ver se tem um baú. É. Baú, cadê você? Você vim aqui pra te ver. Achei um baú. Gente, ignora esse barulho que é do meu tablet. Sensacional mesmo. Baú, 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 baú. Vamos ver o que tem dentro. Não serve pra nada. Não gostei. Vou procurar outra que não serve pra nada. Olha, tinha um ventilador. Gente, eu acho que ele é bom, tá? Gente, todo mundo tá morrendo. O que tá acontecendo? A noite já tá se aproximando. Então eu vou correr. Não. Vem comigo. Gente, a noite tá se aproximando. Acabou de... Essa mensagem, tem gente que morreu. Tá mandando pra mim reviver. Mas... não vai ter como. E já anoiteceu. Gente, tô comendo cabrito. Aparecer. Pegar. Mas é isso. Eu tô segura porque sim. Tem uma coisa aqui aparecendo. Vou mostrar aqui pra vocês. Tadinho do lobo. Tadinho do lobo, cabrito. Deixa de ser malvado. Tu deixa de ser malvado. Olha, gente, cabrito. Pulou. Saiu correndo. E eu que me importo. Gente, vamos ver se dá pra construir uma coisa. Tem quanto aqui? 7! Acho que vai servir. Ah, não. Arma de justo. Gente, o que será eu compro? Não sei, ó. Eu construí, mas preciso de 4. E eu trouxe só 3. Eu acho que eu vou procurar um prego aí aleatório pra mim achar. Já tô com fome. Comer cenourita. Mais uma cenourita. Olha, gente, achei a plantação. Gente, pra quem não sabe como planta, é assim, ó. A pessoa pega isso aqui, vai até lá o fogo. Deixa até lá o fogo. Onde já tá 3? Ó, a pessoa vai e não pode ficar muito perto do fogo, senão não vai. A pessoa perde o nome planta. E é isso. E uma hora vai crescer. Né, gente? Ó, aí vira isso aqui. Você pode ficar protegido com essas árvores. Você pode quebrar muito mais rápido em emergência. Então eu vou procurar aqui. Construir uma prateleira. Preciso construir prateleira pra
A gente fica protegido, mas constrói tudo torto. Aí também não dá, né? Gente, eu acho que é melhor eu parar de correr, porque assim minha fome vai abaixando cada vez mais. Ainda bem que o lobo não tá perseguindo, porque eu acabei de passar perto do lobo. Vai mais uma cenourita. Certo. Tudo certo por enquanto, né? Tô achando ramo de coelho, mas eu não quero coelho. Vou procurar mais prego. Ó, gente, achei outra casinha. Eu não tô andando, né? Porque minha fome tava muito baixa. Então, bora lá aqui. Gente, se eu achar um prego, eu volto. Opa! Até aqui eu já achei 2 pregos, mas é porque tem muita gente na minha equipe morrendo. Ou seja, se vai sobrar só eu, e eu não vou conseguir me defender sozinha. Deixa eu ver. Tem 2 pessoas no mesmo canto, ó. Dá pra ver bugadinha, aqui estou eu. Então, eu não vou reviver porque eu não tenho Robux. Então, 0. Ó, gente, o meu Robux aqui é 0. É 0. Bora lá pro meu fogo. A noite está se aproximando. Bora lá. Vou botar aqui pra mim construir uma geladeira. Construir uma geladeira, gente. Olha só. Opa, pra essa coisa. Eu sei. Eu vou jogar no fundo da flor. Coitadinha da criança. Já de pegaram uma... Meu Deus do céu. Tive uma ideia. Pegar esse mano aqui. Botar pra cá, ó. Dá pra construir. Vai, minha filha. Tela aqui. Sei lá o que vai acontecer. Mas... Gente, faz o chat do jogo. Mas eu só não sei o que eu vou acontecer. Mas eu vou botar minha gelaleta. Não! Deixa eu botar aqui o meu congelador. Mostrei errado aí, por favor. Me desculpa. Tá aqui. Construir o congelador. Não sei se sumi no vídeo. Construir uma prateleira. Ó, gente, tem carninha. Eu tô com fome. Passei e vou comer. Gente, tô com muita fome. Gente, tem muita gente construindo prateleira. Meu amigo, pare. Tu pare, meu amigo. Gente, pelo menos ele ainda tá botando torto. Ô, glória. Ô, glória a Deus. Ele não tá construindo torto porque vai ficar tudo feio. Vamos ver a informação. Algo maligno está se aproximando da sua fogueira. Ele chega hoje à noite. Ai, meu Deus do céu. O cabrito. Gente, você sabe o que isso significa? Não sei. Descobri. Apontou pra cá. Sei lá, gente. Não sei. Mas eu vou ver onde tem um baú. Olha, tem aqui, ó. É nessa casinha. Gente, tem uma casinha lá no Japão. Gente, mas eu acho que eu vou pra essa casa, porque eu vou pra essa. Não, gente, eu vou procurar um baú nas casas. Ó,
sortudo que eu já tenho uma casa pertinho, pra vocês verem. Aqui pertinho. E cheio de lobo. Onde a gente já viu isso? Uma arruma de ração. Eu não quero ração. Eu vou procurar outra catinta. Porque eu já peguei. Tem outra lá. Não é. Tem umas casinhas aqui, ó. Tá vendo, gente? Vou correr. Uma cenoura. Porque fiquei com fome. Tô com fome. Igual na vida real. Gente, eu vou dar uma paradinha aqui que eu vou comer e eu já volto. Tchau. Voltei, gente. Tem até uma iluminação aqui. Não sei como, mas é isso, né, gente? Vou voltar a jogar. Não sei como eu botei flash. Só Deus sabe. Mas é isso, gente. Tô jogando aqui. E tem uma ruma de psicopata. Então, gente, esse foi o vídeo. Coraçãozinho pra vocês. Tchau, fui!